perna dela, você deixa ela aí. Boa! Atenção, atleta, Mariana Moraes, da equipe MMA, e Cassiana Nunes, da equipe PG. Estabiliza isso! Bora! Estabiliza! Bora, Belo! Estabiliza! Não dê um bote logo aí! Estabiliza! Prega ela de costas no chão aí, Belo! Isso! Cabeça daí, Bela. Boa. Boa. Vou passar, Bela. Isso. Boa. Vou pegar. Tranquilidade aí. Domina e vou pegar.